E o sétimo e último grupo aí de causas secundárias de artrose, né? De artrose secundária é a osteonecrose. O osso que fica na articulação, ele morre. E aí com isso, a cartilagem ela desaba e dá artrose. Vou mostrar aqui, ó. Tá aqui o osso, aqui o joelho. É, no joelho, vamos ver o fêmur, né? Tá aqui o fêmur. Ele tem a cartilagem e o osso aqui embaixo da cartilagem, que se chama de osso subcondral. Nesse osso subcondral, ele morre, né? Deixa de chegar sangue ali, né? De forma bem resumida, deixa de chegar sangue nesse osso, ele morre. Quando ele morre, ele é reabsorvido. Tem umas células lá no nosso corpo que reabsorvem esse osso morto, né? Que são os osteoclastos, eles absorvem esse osso. E aí a cartilagem aqui, ela não tem mais sustentação, né? Já que o osso morreu, ela fica solta, livre, sem sustentação. E aí com isso ela afunda. Ela afunda e dá artrose, que é o desgaste da articulação. Não confunda a osteonecrose com a osteocondrite. A osteocondrite dissecante, por exemplo, que dá em criança, ela é uma lesão da cartilagem. A cartilagem que se destaca e aí ela pode também produzir artrose, né? Porque ela é uma lesão focal ali, mas aí ela produz alteração anatômica, alteração mecânica no joelho, que aí vai produzir também artrose. É uma outra causa aí de artrose, a osteocondrite dissecante, que não tem a ver com a osteonecrose, são doenças diferentes.